Salve, salve, gamers! Vocês estão de boa? Eu, o gamer Gishuder, dessa vez vou jogar o game retrô Rampage. Galera, esse jogo é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. Vou iniciar aqui a partida, escolhendo um desses três personagens. O primeiro de cima, galera, o George, ele é o tradicional gorila desse jogo. Pelo nome, galera, dessa personagem aqui do meio, imagino que seja feminina. A Lizzie, ela parece ser uma lagarta. E tem aqui o terceiro personagem de baixo, que é o Ralph. Ele parece ser uma raposa ou algo do tipo, por causa do tamanho das orelhas dele. Eu vou jogar, galera, com o tradicional gorila, o George. Qualquer um dos três, galera, que eu escolhesse, são animais gigantes. E o único objetivo aqui é destruir os prédios. Tem uma pessoa ali. Tinha aparecido na janela. Opa! Ai, comi! Apareceu uma pessoa lá na janela que já não existia mais. Nem a parede da janela. Opa! Perdi vidradagem. Tem que demolir os prédios. Isso aí, ó. Pega lá. Comi, enchi um pouquinho a barra de vitalidade. Aí tem um carinha passando aqui, ó. Opa, comi ele. O prédio aqui desabou sozinho. Não fiz nada nele. Eu começo destruindo em cima, galera. Aí desce logo. Vai poder ganhar pontos pra depois destruir embaixo. E acabei avançando. Pera aí que eu vou te ajudar. Vou ajudar vocês. Comendo vocês. Mastiguei. Opa, errou. Opa, mastiguei. Desce, desce. Vai lá mastigar. A outra pessoa apareceu, um de cada lado. Ai, quando eu ia mastigar a pessoazinha, ela desapareceu. Opa, mastiguei. Ai, safado. Toma. Carro da polícia. Pelo menos imagino que seja um carro da polícia. Mastiguei algo ali. Algum lanche, sei lá. Deixa eu mastigar essa pessoa aqui. Mastiguei. O helicóptero me acertou. Será que vou conseguir mastigar essa pessoa aqui? Mastiguei. Ao mastigar as pessoas, aumenta um pouquinho a barra de vitalidade. Regenera um pouco. Vamos subir, isso. Ai, já destruí. Desce logo. Ai, perdi a vitalidade. Toma. E avancei. Ai, safada, atirou em mim. Vem cá, vou te mastigar. Mastiguei. Ai, o helicóptero me acertou. Cadê a pessoazinha que tava aqui? Apareça. Que carro é esse que tá passando aqui embaixo? Será que é um caminhão de socorro? Sei lá. Toma. Destruir. Ah, vou perder a vitalidade. Perdi. Destruir só embaixo. Pra demolir mais rápido os prédios. Tomei um tiro. Pronto. Olha que mentira. Como o prédio ficou, ele não desabou. Agora que desabou. Suba aí, meu filho. Tem a posição certa pra poder subir nos prédios? Não sobe em qualquer lugar. Mas sobe aí. Sobe no invisível. Ah, não tem como subir não. Tchau. Ai, tomei. Chega a atirar.
Opa! Mastiguei algo. Perdi de novo. Vitalidade. Que bosta. Ai, mastiga isso. Agora desce. Será que tem mais uma coisa pra poder mastigar aqui? Tem. Mastiga. Mastiguei. Dá um pé. Mesmo assim, perdi. Perdi velocidade. É. Vitalidade, bagaço. E avancei. Eu desci porque achei que o helicóptero ia atirar de novo. Suba! Suba! Isso! Vem cá, o carro da polícia. Toma. Ah! Suba, meu filho, isso. Ai, algo pra poder mastigar. Enchi um pouco a barra de vitalidade. Opa, mais uma pessoa vindo aqui. Pra ser mastigada. Pra ser meu almoço. Mastiguei. Ah, vou perder. Perdi um pouco de vitalidade. Que bagaço. Perdi de novo. Ah, o carro ainda preso. Toma. Avancei de novo. Opa, uma pessoazinha pra poder mastigá-la. Já desapareceu. Ali, apareceu aqui embaixo. Ali em cima, quer dizer, aqui do lado. Que queria me referir. Acho que é um caminhão do exército, tá vindo aqui. Ai, me acertou, toma. Imaginei que fosse um caminhão do exército por ser verde. Opa, algo mastigável. Mais cinco, isso. Rápido antes que o caminhão me acerte. Agora que apareceu lá um carinha me atirando. Poder mastigá-lo. Safado. Pode atirar, safado. Ah, então fica atirando à vontade. Ah, desapareceu. Parou de atirar, desapareceu. Aí não tem como ir lá em cima. Ah, eu perdi a vitalidade. Perdi, morri. Tomei um tiro do helicóptero. E caí. Olha o bonequinho dançando. Engraçadão. Tá mandando o Moonwalker do Michael Jackson. A dancinha do Michael Jackson. Deslizar pra trás, né? O Michael Jackson ali, no caso, tá deslizando de ladinho. Ué, nem fiz nada no prédio, desabou sozinho. Tá, né? Não adianta nem mastigar essas pessoas agora, que tô com a barra da vitalidade cheia. Tem bagulho ali pra encher. Mas minha barra tá cheia. Toma. Ah, comi só pra comer mesmo. Ah, a pessoa apareceu no invisível. Tinha uma parede ali, muito menos janela. Ah! Perdi vitalidade. Agora que eu preciso mastigar algum ser humano. Ou alguma coisa que aparecer aqui no lugar. Na pessoa, né? Um bagulho em verde que aparece. Toma.
equipe. Demolir quando eu estou no alto. Que bagaça. Não, pra aí não. Pra cá, isso. Olha lá. Tem que cair o prédio. Desabar no momento que eu estou no alto. Só poder perder a velocidade. Sentei no chão. Ai, avancei rápido. Apesar, galera, que eu tô lendo aqui as descrições, porque eu não sei inglês, mas eu deixava um pouco mais na tela pra quem souber poder pausar o vídeo e ler. Foi mal aí que eu apertei o botão rápido pra quem vinha lendo. Acabou. Sobre... Ah, não tem como subir aqui não. É a parte que eu já destruí. Ah, tinha que desabar na hora errada, quando eu estava lá no alto. Opa, algo mastigável. Toma. Subi, isso. Que dificuldade pra poder subir. Opa, mais algo mastigável. Parece que ele cospe em seguida, sei lá. Nem sei se de fato é algo que enche a barra de vitalidade. Porque eu não olho pra barra de vitalidade. Dificilmente eu olho. Olho uma vez ou outra. Ah, bagaça. Agora que eu olhei. Eu tinha olhado antes pra poder saber se eu perderia vitalidade ou não. Ai, quero mastigar isso aqui. Não tem como subir mais. Carro da polícia. Vem cá. Tomei. Tomei os tecos. Fiquei muito na frente dele. E acabei tomando os tecos. Tinha que sentar e perder a vitalidade. Tomei. Morri. O prédio ia ter desabado em cima dele. Do burilão. Galera, vou encerrar esse vídeo. Porque parece que esse jogo não tem fim. Vou voltar em breve, galera. Com mais vídeos de gameplays. Que serão as próximas gameplays contínuas. Dos games que estão em andamento no canal. Tamo junto, galera. E até lá. Uou!